own story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Door won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a star to let you know when it's all. Oi, meus amores! Aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje nós estamos em Bach, no Tirol, para mostrar para vocês mais um lugar maravilhoso na Áustria. Então, vem comigo! O município de Bach está localizado no coração da região do Parque Natural de Lechtal e consegue preservar a sua beleza e sua magia originais até hoje. Esta pequena vila possui aproximadamente 600 habitantes, é super pequena, mas muito estilosa. Esta é a prefeitura do Dorf, Gemeinde Am, são as prefeituras aqui na Áustria. E olha só que arquitetura mais linda! Hey, darling, temos aqui ao lado um Gasthaus Post, é um restaurante. Olha só que coisa mais linda! Quantas flores, gente! Que lugar mais lindo! Pro lado de baixo também, olha aí, ó. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Que coisa mais linda, gente! Quanto capricho! É admirável demais, né, gente? O capricho desses tirolês. E deixa eu contar para vocês uma curiosidade sobre esta linda vila. Recentemente, esta cidade foi reconhecida como uma comunidade familiar. Que legal, né? Aqui a simplicidade, a harmonia, a segurança se destaca demais. Este é o destino ideal para os amantes de caminhada. Aqui vocês podem desfrutar de uma rica natureza entre os vilarejos de Holzgau e Elbigenalp. O município de Bach também oferece as melhores termas, aliadas à adrenalina e vistas de beleza incomparável, como a diversidade de cursos oferecidos pelo Centro de Parapente. Gente, talvez você queira realizar este lindo sonho, voar de parapente, e tudo isto é possível aqui neste belo vilarejo de Bach. Hey, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. Gente, eu achei muito fofa essa vila de Bach. Olha só a igrejinha católica do Dorf. Que fofa, que linda! E logo ao lado, uma bela casa com muitas flores naturais e uma arquitetura belíssima. Not the one that you've been dreaming of. The dirt underneath my fingernails, some worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you. An uptown girl without a single. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Deixem o seu like, deixem o seu gostei. Me sigam também na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitos looks do dia e muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!